inútil buscar a certeza. A única certeza que se tem é a dúvida. Pra quem gosta de guarda-bamba, situação de risco. Melhor do que viver como árvores com raízes enfiadas no mesmo lugar. Por que não conhecer novos lugares? Eu preciso escapismo para que seja possível contemplar. Viver de medo, medo de altura, falta de segurança, risco é pura necessidade de sentir vivo. Todo mundo precisa de uma válvula de escape quando se vive uma mentira. A mentira também é uma forma de proteger. Engraçado, tanto esforço para jogar sem seguir regras. A contravenção é desespero, como se não existissem axiomas, regras no algoritmo primário disso. Esse niilismo puro significa a levianidade sobre princípios. Belo gosto pela falta de moralidade. Quem pode confiar? Nenhum niilista confia em si mesmo. Um inseguro aceita a insegurança. Um serzinho vulnerável, digno de pena, dó, piedade, compaixão. Mas ninguém quer isso. No mundo que a gente vive, 1 + 1 é igual a 0. Antes do prazer de nadar em um rio desconhecido, já estará se afogando, náufrago de si mesmo. Não fossem os primeiros descontentes a enfrentar o mar aberto, revelando o que encontrariam pela frente, viveremos ilhados em um único ponto de vista. Inseguro. Dissipar, aponta-me, que percebes em mim.